Um dos projetos em análise torna obrigatória a previsão de campanhas educacionais para o uso racional da água nos planos de recursos hídricos. Esses planos são elaborados por estados e municípios com a participação da sociedade civil, conforme determina a Política Nacional de Recursos Hídricos, e definem prioridades, ações e projetos para conciliar o uso e, ao mesmo tempo, a conservação da água. Proposta pelo senador Wilder Moraes, a mudança no Estatuto das Cidades torna obrigatória a definição das áreas verdes e das áreas a serem reflorestadas pelos planos diretores. De acordo com o artigo 182 da Constituição Federal, o plano diretor é o instrumento básico da política de desenvolvimento urbano. Para o autor do projeto, a medida vai contribuir no resgate do valor socioambiental das cidades. Outra proposta em análise veda a importação de peles de cães, gatos e animais selvagens exóticos. Estados Unidos e União Europeia já proíbem esse tipo de comércio em função das denúncias de crueldade na captura e no abate de animais. 51% desse tipo de comércio hoje é proveniente da China.